Inácio roubou a bola do 10 do Brasília. Tá chegando bem o lateral do São Paulo. Olha que bola pro Evandro. Vitor Souza aproveitou o vacilo do garoto Evandro e mandou para escanteio. Normalmente esse... Cascal, na marca do pênalti marcado pelo Igor, bola para a primeira trave. Ela volta, volta no Gustavo Reblen, de lá para o Inácio, vem bola para a área de novo, subiu ali o Lucas Cal. Robinson. E o São Paulo desce. Inácio pela esquerda. João Anderson tá na área. João Paulo também. Chega o Mihai. João Anderson podia ter deixado pro Mihai. Tentou a...
Dan. Bola boa. Chega bem o Inácio. Leonardo Prado. Lucas. Inácio. Mais uma bola levantada. Passou pelo Paulo. Lançamento para o Marquinhos, Inácio gira o corpo e a bola vai sobrar com o Lucas Cavalcante. Inácio passou bem pelo Marquinhos, deu sorte no lance, agora outra boa finta. Velocidade na saída do São Paulo, tá aí. Adelino corre lá pelo meio, Inácio vem para o apoio, chega rasgando, joga a bola para fora, Alex. Pinte na loja e aproveite. Inácio, bem pelo meio, né? Segunda vez que ele aparece ali pelo corredor, falta em cima dele. Lançamento feito pelo Inácio, lá na frente, amortece no peito, Matheus Queiroz tentou o passe, Adelino voltou para o Matheus Queiroz. O jogo continua. Inácio. Essa bola lá na frente para o São Paulo trabalhar aí com o Matheus Queiroz. Fernandes movimenta a bola. Lançamento feito pelo Inácio. Vem o Atlético, Marquinhos. Na inversão, tenta com o Carlos. Amortece a bola no peito, Inácio. Tá bem partindo, conduzindo em diagonal. Abre a jogada na ponta com o Thay. Donato. Marquinhos no peito. Por trás dele, Inácio.
jogada para o Inácio. Carlos volta para a marcação. Foi fintado. Carlos. Inácio, aliás, trouxe a bola para o meio. Olha a boa chegada ali na ponta. Luiz Araújo, direto! Inácio. O Atlético Mineiro já classificado, claro, está de olho aqui para ver se pega o São Paulo, se pega o Brasília. Nas quartas de...